Tô namorando? They're dating. Quer saber que é fiel? They're dating. Hã? São todas iguais, né? São. Vamos indo, dona. Olha como ela olha pra outra, elas estão olhando pra outra, ó. Esse branco não é o olho delas, né? Não. O olho acho que tá um pouquinho pra do lado, no preto. E ela vai lá com as outras, olha lá. Wow, look at this. Eu te mando.